coloca as tuas duas mãos aqui, ó. Balança assim, ó. Vai no ritmo. Ele me faz novo, tão novo, renovado em Jesus. Canta! Ele me faz novo, tão novo, renovado, renovado em Jesus. Espírito Santo vem, Espírito no Rio de Janeiro.
A minha história começa com minha mãe que veio do interior e foi morar no Rio. E lá ela foi, morou na rua um tempo, com dois irmãos, e depois ela foi morar numa favela, conheceu meu pai, numa escola de samba. Os irmãos da minha mãe começaram a trabalhar no jockey e ela ficou morando sozinha com meu pai. Meu pai era diretor de bateria do Salgueiro, Harmonia. Só que meu pai era um cachaceiro e ele espancava muito a minha mãe. Espancava demais. Tanto que ele chegava em casa de madrugada depois de sair com prostituta e fazer sexo com a minha mãe e ainda vomitava em cima dela. E eles mudaram e foram morar na Praia do Pinto. E aí foram nascendo meus irmãos: Silmara, Solimar, Samira, Sônia, Selma, Maura, Calil, Ricardo, Pedro, Edson, Luiz e eu. Todos irmãos. Eu nasci dentro de um carro da polícia, porque meu pai não conseguiu levar minha mãe para o hospital, porque estava muito bêbado. Jovem, teu corpo é templo do Espírito Santo. Você não precisa beber nenhuma bebida alcoólica para ser feliz. E meu pai era um cachaceiro. Ele chegava de madrugada, batia na minha mãe, eu vi ele chegando bêbado. E a gente mudou de lá e foi morar na Cidade Alta. Eu já estava com 12 anos de idade. E o meu pai fazia xixi, cocô na rua. Eu ia buscar meu pai, ele bêbado. Ele esfregava em cima de mim. E aí me arrastava para dentro de casa e me jogava embaixo da cama. E ia transar com minha mãe. E minha mãe não queria. E eu só ouvia minha mãe gritando e chorando. E se eu fosse ajudar, eu levava um pontapé, caía do outro lado. E ele me jogava embaixo da cama e dizia: desgraçado, se você sair eu te mato. E de manhã eu ia ver minha mãe, ela estava toda machucada. Assim era o meu pai. Ele trazia os amigos do samba para dentro do apartamento, 10 amigos, e ficava batucando samba. E eu ficava servindo cachaça pro meu pai até 7 horas da manhã. E quando eu cochilava, ele me dava uma tapa e dizia: acorda, desgraçado. Depois ele ia transar com minha mãe e os amigos do meu pai me agarravam, tiravam a minha roupa e eu era abusado sexualmente por aqueles bêbados. E aí depois ele me jogava num canto e o meu pai me via chorando, abraçava os estupradores e dava tapa na minha boca e dizia: homem não pode chorar, e nem chorar eu podia. Eu passava muita fome porque o dinheiro do meu pai era para cachaça, prostituta e bagunça. Então eu pedia comida na casa das pessoas, eu catava comida no lixão, eu ia na feira, o que o feirante guardava para dar para os porcos, eu comia o que os porcos comiam. Mas eu era mais feliz com meu pai na rua do que com ele em casa. E minha mãe me obrigou a estudar, e um dia um amigo na escola me ofereceu um baseado de maconha para acabar com a minha tristeza. Eu fumei o meu primeiro baseado com 13 anos. Fiquei doidão, mano. Ih, maluco, que coisa boa. E depois que eu me viciei, ele falou: agora você tem que comprar. Eu não tinha dinheiro nem para comer, então ele falou: vende para mim. E eu comecei a vender na escola cocaína, heroína, maconha e LSD. Entendeu, meu irmão? A didática do traficante: primeiro ele te dá, depois ele rouba a tua liberdade e faz de você um traficante. Só que ele não me dava dinheiro, ele dava maconha para me fumar com os amigos. Eu tinha vários amigos para fumar maconha. A diretora descobriu, chamou a polícia, eu parei de vender, fiquei sem maconha, voltei com o traficante, falei: me dá maconha. Ele me deu um pontapé e falou: vai se virar, desgraçado. Então eu comecei a roubar. Saía com 10 jovens, pegava jovens com vocês, dava uma surra, roubava o tênis, a pulseira, o relógio, vendia para comprar maconha. Depois eu comecei a assaltar casas, depois eu comecei a assaltar na praia, Copacabana e Ipanema, depois eu comecei a assaltar ônibus. Eu botava uma touca e deixava a unha crescer. Um botava uma faca no motorista, outro botava uma pistola no trocador. E eu recolhia o dinheiro. Então eu enfiava a unha nas mulheres, cravava a unha e arrancava o cordão dela com a pele todinha na minha unha. Eu arrancava o brinco das meninas com um pedaço da orelha junto. Eu cortava o cabelo das meninas com um caco de vidro para vender o cabelo. Eu quebrava o dedo do bebê no colo da mãe para a mãe me dar o dinheiro. Eu queria o dinheiro para a maldita da maconha. Assaltei o ônibus, fui comprar maconha. O chefe do tráfico, o Nico, olhou para mim e falou: caveirinha. Ele me adotou no tráfico. Eu comecei com molheiro, passei com vapor, embalador, chefe de doação. Comecei a ganhar dinheiro, virei malandro. Comecei a andar com roupa de marca. Ganhei o primeiro revólver 38. Eu dei um tiro em cada mão de um garoto de 10 anos para ganhar um revólver.
Fui entronizado no centro de um clã, deixei o cabelo e Maria Padilha me consagraram aos demônios. Eu bebi sangue de galinha preta morta, hoje eu não consigo comer galinha. E lá eu fui entronizado, ganhei uma guia e ganhei uma pistola. Fui em casa matar meu pai. E quando eu atirei, a arma estava travada, eu não consegui. Meu pai quebrou tudo em casa e falou para minha mãe: desgraçada, fica com esse bandido que eu vou embora. Meu pai foi embora. Aí eu ajudei a fundar o Comando Vermelho ali na minha região. Eu não sou fundador, eu ajudei. E fiquei chefiando Parada de Luca, Vigário Geral e Divinéia, a mando do Comando Vermelho. E nessa favela fui eu, junto com o Bagapau, que comprei as armas, comprei as drogas. Eu tinha 5 seguranças que cuidavam só de mim. Comecei a ganhar dinheiro, era 30 mil por semana. Eu tinha 5 mulheres, eu tinha carro, eu tinha moto e eu tinha poder sobre a vida e sobre a morte. Um jovem ia vender a droga, a polícia tomava a droga, mandava trazer ele na casa de idolação, amarrava ele, prendia um pau na boca para ele não gritar, e eu mandava, quando eu fazia assim, mandava para a segurança dar coronhada na cabeça dele até inchar. Mas coisa leve, sabe, gente, até ficar inchado. Agora, quando eu fazia assim, eu mandava arrancar todas as unhas dele com alicate, quebrar o dedo do pé com marreta, arrancar pedaços da carne, queimava com pau em brasa, e quando a gente fazia assim, matava. Não era eu, em segurança levava e matava. E morreu muitos jovens lá. O jovem roubava tudo de casa em troca de drogas. Ele parava o carro do meu pai, arrancava calota, banco, tudo para trocar por droga. As meninas se entregavam sexualmente, era 6 estuprando ela, só para ela ganhar uma carreira de cocaína, cheirar e ir embora. Menina, isso não é vida para você. Jovem, você não nasceu para droga. E eu ia pro samba, ganhava muito dinheiro no samba, vendia droga nas escolas de samba, no trielétrico, na torcida de futebol, eu era muito rico. Mas um dia, gente, mais de 100 policiais cercaram a favela, todos os bandidos fugiram. Eu achava que os bandidos eram meus amigos, não eram não, todos fugiram. E eu com escopeta, pistola, dinheiro, desci o morro correndo. E quando eu cheguei lá embaixo com a polícia dando tiro, eu vi um esgoto. Era 10 metros de profundidade, 3 metros era merda. Cocô, xixi, sabe? Descendo o morro. Eu olhei, a polícia viu que eu pulei lá dentro. Eu achei que era duro, mas não era duro. Era mole. E eu fui afundando, afundando, afundando. A escopeta afundou, o dinheiro afundou, a droga afundou. Eu também afundei. E fui parar no fundo do poço. Eu meti a unha no tijolo, puxei a cabeça pro lado de fora e fiquei até o pescoço de merda. E olhava lá pra cima e só via o buraco. E ainda se vier o quê? Se a cruz. Caiu uma chuva no Rio de Janeiro, o barraco da minha mãe caiu.
Ela conseguiu salvar meus irmãos e ficou desabrigada na rua. Os evangélicos passavam, davam um papelzinho para minha mãe, dizendo assim: Jesus te ama. A Igreja Católica não. O pessoal da Legião de Maria, apostólico de oração, grupo de oração, grupo jovem, jovens da Crisma, jovem renovado, pegaram a minha família, levaram para o salão da igreja, deram comida, deram banho, deram roupa, foram na favela, levantaram um barraco de tijolo, deram cama, deram fogão, geladeira. Isso se chama solidariedade. E isso a Igreja Católica sabe. E aí, eu doente fui na igreja. Todo mundo falando: olha o caveirinha, olha o caveirinha. Mas mesmo assim me acolheram. Um menino chamado Luiz me levou no banheiro da igreja, me deu um banho. E eu vi aquele povo orando. E foi lindo demais. Escondi minha pistola na bolsa da minha mãe. E o Luiz me convidou para fazer um seminário de vida no Espírito Santo. Eu comecei a fazer um seminário, só que eu voltei a fumar maconha. Então ele me chamou para um retiro fechado, lá no Priorato de São Bento. Eu entrei na sexta-feira. No sábado teve um momento de cura interior. Meu irmão falou: teu irmão curado da droga. Eu gritei: sou eu! Ele falou: teu irmão curado de doença. Eu falei: sou eu! Teu irmão agora curado que já mandou matar pessoas. Eu falei: sou eu! Agora sendo curada do útero, eu gritei: sou eu! Ele chegou perto de mim e disse: irmão, deixa essa outra pessoa ser curada também, irmão. Aí teve um momento em que Jesus entrou no Santíssimo Sacramento, na adoração. Padre Sebastião botou Jesus e falou: quem tem pecado, pega e bota aos pés da cruz. Eu fui correndo pro quarto. Eu tinha levado maconha, pistola, faca. Quatro irmãos foram correndo atrás de mim. Quando eles viram a pistola Magno 765, voltaram correndo. Eu entrei com aquela pistola e quando o Padre Sebastião viu, ele começou a tremer assim. Eu falei: calma, padre. Coloquei a arma na mão do padre. Falei: padre, coloca no altar. Ele pôs a pistola no altar. Eu ajoelhei, ele pôs a mão sobre mim e falou: padre, eu quero aceitar esse Jesus agora. E o padre orou por mim e eu aceitei. E ainda assim, gente, é que meu tempo realmente já foi embora, mas eu não posso ir embora sem orar por você. É lógico que depois daquilo ali eu consegui largar a droga, tirei toda a minha família da favela, fugi para a Praia de Pina, comecei a caminhar. Depois eu fui preso, passei 5 anos, 6 meses preso. Depois antes lá virei missionário católico, cantou essas músicas aí que vocês conhecem. E aí, sou funcionário público hoje, ganho 6 mil reais por mês, trabalho na Casa Civil da Presidência da República, o maior órgão federal do país. E estou servindo ao Senhor Jesus na Igreja Católica. E queria orar por você. Sabe aí, você que está aqui nessa noite, que ainda não aceitou o Senhor Jesus na sua vida, o que você vai fazer? Dá 5 passinhos para trás aí, rapidinho. 5, rápido, para trás, rápido, sai da grade, rápido. Sai. Como é que é o nome do encontro? É Vicária Cristo. Tá? Eu prometo a vocês que eu já vou embora. Tá? Aí depois só mais uma coisa que é para acabar mesmo. Chega mais para trás, gente, rápido, tira a mão da grade. Vai vir essa grade aqui só a pessoa que quer nessa noite ter um encontro pessoal com Jesus, que chegou aqui com a sua vida arrasada, que chegou aqui com problema de droga, que chegou aqui doente, que chegou aqui arrastado, que alguém te convidou e que você quer viver a alegria que esse caveirinho está vivendo agora. Você vai pedir licença, você vai sair daí de trás, vai vir aqui na frente em nome de Jesus e vai segurar nessa grade e nós vamos te estender a mão e vamos orar poderosamente por você. Você que está cheio de problema, você que está desempregado, você que brigou com seus pais, você que o seu namoro está destruído, você que tem usado droga, pode vir, pode vir. Você que tem vivido solidão, você que tem vivido doença, você que abandonou o seu grupo de oração, você que abandonou a igreja.
vontade agora de ser tocado na tua vida. Por isso vem agora, bote a mão nessa grade, abaixa a tua cabeça. Quem não puder tocar na grade, coloca a mão no ombro do irmão que está na frente. Porque Deus vai fazer um milagre tão grande na sua vida. E você vai sair daqui restaurado. Você vai sair daqui lavado pelo sangue de Jesus. E toda a droga vai sair da tua vida agora. E todo o pecado vai sair da tua vida agora. Porque Deus já tinha esse propósito quando me trouxe que você fosse tocado. Aquilo que parecia impossível. Inclina a sua cabeça. E você que está firme no Senhor, estende a tua mão para a gente orar pelo povo. Dá um tom aí, por favor. Aquilo que parece. O quê? Vocês ajudam a orar aí, tá, gente? Senhor Jesus, te pedimos agora a tocar na vida desses jovens. Solta a voz, gente. Senhor, eu te peço agora a liberdade com o teu sangue. Eu sou desses jovens. Coloca sobre ele a tua unção. Tua unção poderosa de milagre e de cura. Chora mesmo, bota pra fora. Que tu vai lavando agora e restaurando, Senhor. Tirando do homossexualismo. Levando esses jovens de volta pra casa. Senhor, que essa lágrima que ele derrama agora seja a sua santificação. Curado, liberto, santificado, e que não teve, Senhor, mereceu essa graça, porque ele é teu. Obrigado, Senhor, por esses jovens, por essa família. Obrigado por cada um desses jovens. E a mamãe chora mesmo. Estou bate palma.